A mais um vídeo de rotina neste canal. E hoje eu vou gravar o meu dia, como está sendo a minha rotina na quarentena de Covid-19 que o mundo está passando hoje. Então bora para o vídeo comigo. E depois que eu tomo café da manhã, eu venho para o computador e faço algumas coisas. Eu jogo no computador, edito vídeo, faço correções de cores usando o Lightroom. E meu dia se baseia nisso quase sempre na quarentena. E depois disso, está na hora do almoço e eu vou direto almoçar. Aí depois que eu almoço, eu volto aqui pro computador e faço algumas outras coisas, tipo, jogo um pouco, edito vídeo e faço novamente correções de cores. Correções de cores que eu faço é nas fotos. Eu consigo fazer o tratamento de pele, de cor, transformar totalmente a foto para ficar uma foto mais profissional, entre aspas. Oi, Tominha. Tudo bem, Zoe? Oi, meu bem. Que foi? Gente, depois do almoço, sempre eu brinco um pouco com a Zoe. Jogo um pouquinho de bolinha com ela. Também brinco bastante com ela, por causa que ela também sente esse efeito da pandemia, que a gente não sai com ela pra fazer as coisas que a gente fazia. E agora eu vou dar uma brincada com ela, pra ela gastar um pouco a energia dela. E também pra ela melhorar o meu humor. Ela fica muito estressada de ficar presa o dia inteiro. E gente, eu vou aproveitar que eu já tô aqui fora e fiz um aquecimento aqui rápido, brincando com ela. E vou fazer meus exercícios diários que eu faço todo dia. Gente, esse dói o braço, viu? E me desculpe pelo vento, mas é por causa que o vento tá vindo de cá e tá pegando diretamente no microfone da câmera. Não. Para tudo. Eu tava comendo essa maçã aqui e pensei, como que as pessoas sabem que a maçã verde tá verde ou está madura? Porque ela é só verde. Escreve aqui nos comentários se você sabe a resposta dessa pergunta. Ei, você assistiu o vídeo até aqui e ainda não deixou o like? Então já sobe a página um pouquinho e clique no botão do joinha, que você vai me ajudar bastante e vai me motivar a trazer conteúdo legais pra vocês todas as semanas, segunda-feira, às 7 horas da noite. Também, se você ainda não é inscrito no meu canal, vou pedir para se inscrever, porque o YouTube não está recomendando os vídeos se você ainda não é inscrito. E também, se você não deixar o like, o YouTube entende que você não está gostando do meu conteúdo e não recomenda mais vídeos legais como este. E também me siga nas minhas redes sociais que está aqui embaixo, para vocês não perderem nada que eu posto lá e ficarem mais próximos de mim por meio das mídias sociais.